Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao canal Orações Milagrosas. Ouça esta oração com fé e você vai conseguir o que veio buscar. Santo Expedito, quem ouviu teve a sua causa urgente atendida. Santo Expedito é conhecido como Santo das Causas Urgentes. Confie em seu poder e peça o que precisa, que ele irá lhe atender. Antes de começar, pedimos que nos ajude se inscrevendo no canal, se ainda não for inscrito, pois assim você estará fazendo parte do nosso grupo de orações e ajudando ele a crescer. Não tem custo nenhum. A inscrição é gratuita e você não perde nenhuma oração milagrosa do canal. E também deixe o seu like no vídeo. Isso é muito importante para que mais pessoas possam ser ajudadas através das orações milagrosas. E se quiser ter sempre bênçãos em sua vida, ore todos os dias os 10 salmos mais poderosos da Bíblia e melhore todas as áreas da sua vida. O link está na descrição do vídeo. Então, neste momento, feche os olhos, respire fundo e ouça. Santo Expedito, quem ouviu teve a sua causa urgente atendida. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo o sofrimento e toda a dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim. Creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazem sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço: tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças
e peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me, dai-me forças, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido, meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade, meu Santo Expedito. Levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo sofrimento e toda dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim, creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazem sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço: tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde
e para o amor. Restaura minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o Santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças. E peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me, dai-me forças, coragem e serenidade, atendei ao meu pedido. Meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade. Meu Santo Expedito, levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo sofrimento e toda dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim, creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazes sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer
em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço, tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o Santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças. E peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me, dai-me forças, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido, meu Santo Expedito. Ajudai-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade, meu Santo Expedito. Levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim
todas as tribulações, todo o sofrimento e toda a dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim, creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazem sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço, tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura a minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças e peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me, dai-me forças, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido, meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis, protegei-me de todos que possam me prejudicar, protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência, devolvei-me a paz e a tranquilidade, meu Santo Expedito. Levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre.
Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo o sofrimento e toda a dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim, creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazem sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço: tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças e peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me. Dai-me forças, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido. Meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade, meu Santo Expedito. Levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu,
santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo o sofrimento e toda a dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim, creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazem sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço: tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura a minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças. E peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me. Dai-me forças, coragem e serenidade
atendei ao meu pedido. Meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade. Meu Santo Expedito, levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo o sofrimento e toda a dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim. Creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazes sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço, tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças. E peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito,
das causas justas e urgentes. Interceda por mim, junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me, dai-me forças, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido, meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade, meu Santo Expedito. Levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo sofrimento e toda dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim, creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazem sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço: tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura minha fé, que as dúvidas não se façam mais
presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o Santo da última hora, Tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim, junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças. E peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim, junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me, dai-me forças, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido. Meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade. Meu Santo Expedito, levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo o sofrimento e toda a dor que estão atrapalhando a minha vida. Cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim. Creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazem sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente
prostrado aos vossos pés, eu vos peço, tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o Santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças. E peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me, dai-me forças, coragem e serenidade, atendei ao meu pedido, meu Santo Expedito, ajudai-me a superar estas horas difíceis, protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade, meu Santo Expedito. Levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Expedito, o meu santo das causas urgentes e desesperadas, rogo e preciso de sua ajuda em todos os meus problemas e aflições. Intercedei por mim junto a Jesus. Sede meu advogado junto a este divino Filho, de quem fostes à terra o fiel protetor. Junte a todas as vossas glórias aquela de ganhar a causa desesperada que vos confio. Tira de mim todas as tribulações, todo o sofrimento e toda a dor que estão atrapalhando a minha vida.
cuida de mim e me conceda a graça de me abençoar e trazer para mim o que tanto preciso e com urgência. Santo Expedito, eu creio sim, creio que podes acudir os meus votos. Faça que eu me livre das penas que me fazem sofrer e das amarguras que se encontram em minha vida. Eu confio em ti e sei que nada deixareis de fazer em favor de mim, da minha aflição e sofrimento. Humildemente, prostrado aos vossos pés, eu vos peço: tende piedade de minhas súplicas e de minhas lágrimas. Cobri-me com a vossa misericórdia e abençoai-me. Jesus Cristo, proteja-me com seu amor e com esta prece abra-me os olhos para soluções de minhas pendências. Abra meus caminhos para a profissão, para o dinheiro, para a saúde e para o amor. Restaura minha fé, que as dúvidas não se façam mais presentes em minha vida. Ó querido Santo Expedito, o santo da última hora, tu conheces meu coração angustiado. Interceda por mim junto ao Pai Celestial. Conceda-me essa causa urgente. Eu o glorifico e o louvo sempre. Acredito em vós e em teu poder. E confio em Deus com todas as minhas forças. E peço que ilumine o meu caminho e a minha vida. Meu Santo Expedito, das causas justas e urgentes, interceda por mim junto ao nosso Senhor Jesus Cristo. Socorrei-me nesta hora de aflição e desespero. Interceda por mim, meu Santo Expedito, vós que sois um santo guerreiro, vós que sois o santo dos aflitos, vós que sois o santo dos desesperados, vós que sois o santo das causas urgentes, protegei-me, ajudai-me, abençoai-me, dai-me forças, coragem e serenidade. Atendei ao meu pedido, meu Santo Expedito. Ajudai-me a superar estas horas difíceis. Protegei-me de todos que possam me prejudicar. Protegei a minha família e atendei ao meu pedido com urgência. Devolvei-me a paz e a tranquilidade, meu Santo Expedito. Levarei o seu nome a todos que têm fé. Amém. Santo Expedito, rogai por nós que recorremos a vós. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém.